advogada, professora, na sonda, Essa parte a gente devia treinar, viu? Vai calça ser... luva. O bicho vai pegar essa luva. Tô só avisando. Então depois a gente coluca as luvas ali. Vou calçar a luva. Todo mundo vai calçar a luva. Então calça a luva, não quer não? É igual puxar aqui. Não, a professora da gente tem que tirar. É só sugestão, que eu tô de boa também. Nada, também. Senão o vácuo não vai estar funcionando. Tá bom? Porque se você deixar. Isso, ó. Fez o movimento, tirou e colocou o oxigênio. Se você ficar muito tempo, o paciente para. É uma entrada, é um movimento que você faz. Exato. Você colocou, faz o movimento, tira, devolve o oxigênio para ele. Aí com esse mesmo que você vai fazer, você vai colocar de volta. Quando você fica lá, você fica. Exato, senão se você ficar o tempo todo, na verdade, cada movimento de aspiração, no máximo 5 segundos. Tirei o oxigênio. Coloca de novo 5 segundos e tira. Exato, senão você mata o paciente parado. Aí depois que eu vou aspirar. Vai aspirar e o paciente entra em parada. Nossa, precisa. Não, porque ele era trágico, né? Cai na boca, né? Professora, quando é só na tráquea, não precisa, né? Nariz e boca. Também? Porque lá. Mas não tinha qualquer. Lá ela fez só boca. Ela não fez nariz. Ou ele vai estar com tráqueo, ou. Ah, mas ela falou. Ah, peraí. Na tráqueo tem que fazer no nariz também. Nariz e boca. Okay. A gente faz nariz e boca. Ok. Quando você fala de aspiração de vias aéreas, a gente está pensando de tudo. Tudo, ok. Né? Então, a tráqueo, eu estou pegando a região realmente de traqueia, secreção aqui. Nariz e boca tem secreção. Okay. Que é no tubo, eu estou pegando a árvore brônquica, nariz e boca. Ok. Agora, quando tiver na tráqueo, tem alguma recomendação especial de como proceder, de introduzir a sonda na boca, na narina, é a mesma coisa? Como assim? Não, quando o tubo estiver direto aqui, na traqueia. Você fala aqui? É. Mesma coisa. Você vai desconectar do ventilador, na verdade alguém desconecta para você, uhum. E você faz a respiração. Certo. Não, certo, mas na boca e no nariz, é a mesma coisa. Mesma coisa. Beleza. Não muda nada. Vamos sair do intervalo?